Pode levantar. Isso, pode soltar. Isso. Respira fundo. Solta o ar. Muito bom. Show, hein? Excelente. Fecha os olhos, tá? Deixa o corpo vir. Muito bom. Do outro lado. Ajustar o saco, tá? Pode respirar. Deixa o ar sair, deixa o corpo vir, tá? Deixa ali mais um pouquinho. Muito bom. Excelente. Barriga pra baixo agora. Sentir relaxar a musculatura. Muito bem. Isso. Muito bom. Do outro lado. Excelente. Ainda não. Pode respirar agora. Ótimo. E aí, soltinho na minha mão. Isso. Muito bom. Isso. Muito bem. Vai respirando e vai relaxando, tá? Muito bom. Tranquilo? Maravilha, né? Pro outro lado. Ó, essa aqui eu vou te levar bem pra esquerda, tá bom? Deixa eu te movimentar, tá? Pode respirar fundo. Solta mais um. Ótimo. Muito bem, garota. Tem um cacete muito alto. Solta bem. Muito bom. Vai pra cima. Ótimo. Isso. Respira. Pode fechar os olhos. Solta o ar. Muito bom. Tranquilo? Só mais uma aqui, tá bom? Isso. Solta bem o corpo na minha mão. Bem molinho. Respira fundo. Solta o ar. Muito bom. Eu acho que esse foi mais alto. Barriga pra cima. Baixa o pescocinho pra mim. Isso. Mais molinho. Muito bom. Tranquilo? Tranquilo. Solta o peso na minha mão. Isso. Pode respirar fundo. Isso. Deixa o ar sair de boca aberta e vai soltando o peso na minha mão. Respira, relaxa. Muito bom. Muito bom. Tudo bem? Outro lado. Muito bom. Excelente. Deixa eu vir. Solta. Ótimo. Vai pra baixo. Isso. Solta o peso na minha mão. Isso. Respira fundo. Ótimo. Isso. Mesma coisa. Vai respirando normalmente, tá? Muito bem. Solta o corpo na minha mão. Pode soltar o corpo na minha mão. Isso. Pode respirar agora. Maravilha. Se mexe um pouquinho. Soltando mais. Muito bem. Excelente. Relaxa. Isso. Relaxa esse ombro aqui. Ótimo. Excelente. Bem aqui. Isso. Maravilha. Show de bola. Tranquilo? Isso. Pode respirar fundo pra mim. Respira bem fundo pelo nariz. Puxa o ar primeiro. Deixa o ar sair de boca aberta. Esse dedo que vai ajustar a primeira torácica. Tração tecidual. Vamos lá.